Galeria do cosplay, olha só. Nos conte, o que tá achando do evento? Oi? Ah, então, eu fiquei sabendo que foi 5 dias de evento, né? Aí eu só tô vindo hoje. Só hoje que eu vim já tá demais. Já tá gostando. Aham. Tão me chamando? Que sucesso que eu tive! Com Xeringa! Ele não. Eu sou estrela. Só porque seu anime tem seu nome. Todo mundo sabe que eu sou mais forte. E aí, o que tá achando do evento? Tá legal, tá bacana, tá mais divertido, tem bastante gente. Daqui a pouco os cosplays vai estar andando, é que eles estão tudo comendo, todo mundo com fome. Todo mundo é filho de Deus, precisa comer, né? Exato. Que maravilha. Temos, meu Deus, temos o Tinha, temos Naruto, mas não só anime. Essa vai para os ministros do riso. Tomem bastante água! Isso não é brincadeira, escovam seus dentes, respeitem as suas mães. E se vocês são conscientes, coloquem uma arma na mão de uma criança. É brincadeira, não faz essa última parte. A Marvel me processa! Não é nada legal, vai por mim. Mas vocês são tão bonitos. Eu tô quebrando a quarta parede, caso você não tenha notado, você também é muito bonito, por sinal. Obrigado. Mas... E eu já vou deixar avisado, se aparecer 3 Tom Holland no filme do Homem-Aranha... Eu vou fazer coisas. Coisas. Seu cosplay tá muito bom, cara. Eu adorei. Tá de parabéns. Eu sei. Passei muitos anos viajando. Olha o que acontece com essa. Finalmente cresceu, né? Uma hora, né? A gente tem que crescer na vida. Foram os 10 anos mais longos da sua vida. Foram. Também. Ah, chegar na puberdade deve ter sido um saco, né? Foi. Olhar todos aqueles pokémons. As noites geladas. As noites geladas. É tipo assistir um filme de cada Oscar com a vovozona. Você é inesperado. Mas você assiste assim mesmo. É tipo muito esquisito. Mas você assiste assim mesmo. É. Uma explosão de paixões. Ah, eu adoro a vovozona. Um beijo pra vovozona, pessoal. Paz! Constantine com as suas artes das trevas. Não, são minhas. As trevas que arrumei as deles. Sério? É brincadeira. Eu sempre achei que você tinha roubado das trevas. Roubaram é uma palavra muito forte. Eu prefiro dizer que eu surrupiei. Pegou emprestado. E esqueci de devolver. Maravilhoso. Como eu faço com filmes da locadora, por exemplo. Inclusive, Blockbuster. Ah, eles faliram. Então foda-se. Ganhei um filme. E o que está achando desse belíssimo evento? Tá maravilhoso. Carro do leite? Tá muito calma bom. Aí que foi errado, faz de novo. Tá muito bom, tá bastante, tá interessante. Tô ansioso pelo desfile, tô com um negocinho especial aqui pra galera. Né? Inclusive, peço desculpas pros jurados da mesa, né? Foi só uma vez, eu peço desculpas. E é isso. Uma vez. Não se esqueçam de se hidratar, tá galera? Hidratação é muito importante. Exatamente, e o meu cantil quebrou. Vai ficar na sede John Constantine. E Jack Daniels. E o Jack Daniels. É, emperrou, infelizmente. Vou ficar devendo, galera. Oh, meu Deus! Vocês acham que num evento maravilhoso desse não teriam ótimos cosplays? Olha isso, galera! Olha esse pessoal! Como não ter incríveis? Temos um Mega Man! O que tá achando desse evento? Ah, tá bacana. Tá legal. Tá massa. Ah, eu espero que todo mundo participe do desfile. Que tenha... que tenha uma variedade de cosplayers. E... É, que o pessoal curta. Agora sim! Esse é pra vocês! Batman pode ser meu preferido, mas Joker! O que você acha desse maravilhoso evento? Não sei, cheguei agora. Ah, e o que espera dele, então? Morte e destruição. Adorável, não é, senhoras e senhores? Eu quero ver as pessoas pegando fogo, eu quero botar fogo em Gotham. Fogo no parquinho, senhoras e senhores! Sim.
Ministro do Riso, num evento desse, com Coringa, Constantine, o que mais vocês esperam? O André Matos! Do Angra! Xamã e Viper! Oi! Aqui é ele! Aqui é... cosplay de André Matos! Angra, Viper, Xamã, a Fantasia e as participações no Halloween, né? Claro! Awaro! É nóis! Nice.